Better than smoking, huh? Yeah. Oh boy. E aí, pessoal, tudo maravilha? Estamos aqui de volta no lixão hoje. Não, not yet. Estamos aqui no lixão hoje. Isso aconteceu comigo antes também. Liguei ela e começou. E começou a sair fumaça, tá? Esperando os caras ligar pra vocês verem aí, tá bom? Ah, cara, que cheiro. 2004 com 196. Nem tá na minha lista aqui, cara, porque já sabe, né? Olha aí. Vai precisar de um motor, tá bom? Não sei quanto que custa. V8 Hemi, caríssimo. Bom, de qualquer maneira, vamos andando aqui ver o que tem. Espero que todos estejam bem. Pessoal, estamos chegando a 30 mil inscritos no canal. Parabéns pra vocês, muito obrigado pela ajuda, pelo suporte de todo mundo. Cara, que fedor, cara. Vamos entrando aqui, vamos ver. Tem aqui um 2004, só que tá com muitas, muitas milhas, cara. Não sei, é mais de 100 mil, mais de 200, não sei. 2004 Lincoln Town Car. Vamos ver aqui. Ok, ele tá na minha lista aqui, ó, por 100 dólares, tá bom? Que eu acho que é o motor. Eu acho que é o motor desse carro, tá bom? Olha, eu tenho que ficar com a mão assim, ó, nos óculos, pra vocês escutarem o som melhor, tá bom? Porque esses óculos aqui, o som não tá muito bom, não. Isso aqui é lixo mesmo, você viu? Tá no lixão, hein? Porque é lixo. 100 dólares, não sei quanto que vale o motor desse aí. Esse Maxima aqui, não quero nem ver. Quero nem ver na minha frente esse troço, hein? E vamos continuar por aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Passando, passando, passando. Carros novos. Esse aqui ainda tá aqui. Esse carro aqui é novo, mas olha como é que ele tá, cara. Demais, né? Aqui o airbag estourou. Tão vendo aí? Estourou dos bancos também. O volante não. Estourou por todo lado, cara. Aí, ó. Bacana, né? Tomara que todos estejam bem aqui, não aconteceu nada com ninguém. Ah, mas esse é o tipo de carro que você só dá uma caminhada só pra olhar mesmo. Vamos ver aqui. Liberty 2002. Parece que foi despenado aí. Tipo de carro que eu não tô, sabe? Eu não gosto desses carros aí, cara, porque são carros que dão problema. Esse aqui ainda tá aqui. Chegou esse picapão novo aí. 2002, eu acho. É, 2002. Saber quantas milhas que tem, mas olha que chiqueiro. O cara tinha cachorro aqui dentro, tinha de tudo, cara. Fedor enorme. 2002, peraí. Vou mandando aqui que eu vou. Vê se me fala as milhas. GMC Sonoma. É esse aqui. Tá com 86 mil milhas só, cara. Só com 86 mil, mas olha o estado dela. Puxa vida. Olha aí, cara. 4x4 e tudo. Ela vai vender muito baratinha hoje, cara. Muito baratinha mesmo. Ninguém vai querer tocar nisso aí. Só por... só grátis mesmo. Ela tá feia, cara. Eu acho que duzentão ela sai hoje, cara. Nem sei, cara. Ah, o que mais? Ah, tem esse 2007 Honda Pilot. Tá aqui? Deixa eu dar uma olhada. Go ahead, man, you're good. No, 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 you're good. No. 2008 Pilot Honda. 158 mil milhas. Preciso de um motor. Ele não tá aqui na lista. Não tá na lista, mas. Onde foi que eu vi, cara? Precisa de um motor 2007. Pera aí. 2007. Não, ela não tá na lista. Ah, o que aconteceu foi que eu tentei. A chave tá lá dentro. Usualmente não deixa. Mas eu tentei dar volta nela, não virou. Motor não virou. Bateria parece que tá bem. Daí eu olhei aqui embaixo da capa. E vi tudo isso daí, ó. Tá vendo? Tá fudido, caralho. Hã? Tá fudido, caralho. Tá fudido? O que? O motor?
Motor? Motor? É o motor, eu tentei ligar ele, não ligou. Ah, português? Não sabia. Bazooka. Prazer. Prazer. John. John Linden. Então, que mais? Que mais que tem aqui? Ah, babá, tem esse troço aqui. Esse Jeep Cherokee 2006. Ó, esse carro da bala aqui, cara, do tiro de bala, tá aqui ainda, cara. Acho que não aceitaram. Eu acho que eles vendeu semana passada por 2.600, uma coisa assim. Parece que não aceitaram, cara. E tá aí. Pra cá já não tem mais nada. Já dei volta aqui rápido. Vamos ver aqui. Esse Commander não está na lista. Já busquei. Olha que tá aqui também, ó. Tá aqui o Jaguar. 2007, Commander. Não vi. Não. Não tá aí. Explorer. Ó, o que que tem aqui? Esse aqui, ó. Esse 2005 com 108 milhas. C240. 4Matic. Esse carro aqui tá com problema de transmissão. Tá bom? Já diz no papel. Mas os caras vacalharam mesmo, cara. Olha aí, ó. Tiraram tudo. Saber onde é que vai isso daí. Tudo quebrado. Vai bem aqui, ó. Tudo quebrado, tá faltando rádio. Saber, cara, o que que deu aqui. A transmissão tá ruim. Acho que esse carro aqui deve ter sido roubado. Acho que roubaram. Deram um pau nele. Roubaram tudo, rádio, não sei o que mais. Mas por dentro ele tá bem, cara. Bem por dentro. Tá bom? É só a transmissão mesmo que tá ruim desse carro aqui. Diz no papel aqui, deixa eu ver. 2005 com 108. 2005 com 108 mil dólares. Ok, esse carro aqui é. Se esse carro, se eu fosse dono desse carro e tivesse funcionando, transmissão, motor, tudo certinho, e eu levasse ele numa concessionária para trocar ele por um carro novo, a concessionária me daria 3 mil dólares por ele, tá bom? Se eu quiser vender esse carro, se eu, em vez de levar para a concessionária, quero vender na minha casa, eu posso vender ele por 6, tá bom? Estão vendo a diferença? Então, como ele tá, já sei que a transmissão tá ruim, eu tenho que dar muito menos por ele, para poder vender por 3, sabe? Então, eu vou dar 500 nele, 500 dólares, transmissão vai me sair uns 2 mil, 2.500 instalado, são 3 mil para poder vender rapidinho por 5. Vocês estão vendo como é que é? Então eu tenho que dar 500 por ela. Perdão. Ah, tinha outro carrinho que eu queria mostrar para vocês aqui, cara. Mas eu tô na correria aqui. 2007 com 100. Vamos ver esse Audi Q7 aqui. Pera aí, 2007. 2007. Cara, tomara que esteja na lista aqui para mostrar para vocês, cara. Que vocês ficaram loucos pelo Q7 quando eu mostrei para vocês. 2007, não tá, cara, que pena. Aqui tá um Q7, só de curiosidade, tá com, é 2007 com 128 mil. Isso daqui é sujeira, só tão vendo sujeira aí, tá bom? Não é? Ali tá faltando um pedacinho de plástico ali. Ah, e só falta o alarme começar a tocar aqui, cara. E agora ferrou-se, tá sem chave ainda por cima. Sem chave. Mas, cara, que relaxo, cara. Vixe. Como é que os caras tratam as coisas, cara? Lixo, lixo, lixo. Muito lixo. Quanto que vale esse carro? Só de curiosidade. Vamos ver aqui. O app que eu uso, pessoal, é esse aqui, ó. VIN Decoded. Tá bom? Esse aqui, ele funciona pra concessionária, não é grátis, tem que pagar por ele. Eu pago só 10 dólares por ano, cara, é baratinho. O outro é grátis e esse funciona muito bem. Vamos ver aqui o que ele me diz. Details, specs. Ok, 3.6 litros, V6,
6 velocidades. Ok. Se eu fosse vender esse carro na minha casa, 9.500. Ele vale novo, 42. 24 válvulas. Deixa eu ver aqui. Private party. Não. Trade-in. Se ele for meu, vou na concessionária para dar, para trocar para outro carro, 8 mil dólares me dão por ele. Tá bom? Mas saber qual que é o problema desse carro, cara? 8 mil dólares. Então você tem que comprar ele barato. Se você sabe qual que é o problema, né? Mas vamos dizer que ele estiver andando, maravilha, tudo beleza. Do jeito que ele tá assim, mas que tá sujo por dentro também, uma porquice. Dá pra você pegar ele por 6, 7 mil dólares, tá bom? 2007 com 128. É isso aí, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui, acho que tinha uma outra coisa. O que vocês acham do Mercedão, cara, por quinhentão, hein? Imagine, cara. A transmissão, não sei quanto que custa. Ó, outra coisa. Aqui tá um... que isso aqui? Um Expedition da Ford 2006, não tá na lista. Olha, cara, aqui tem... esse aqui é um carro tomado pelo banco. Não sei por que ele tá aqui. É o Dodge Challenger. Tá bom? 2016. Vejam bem. Inoperable. Olha o que aconteceu, cara. Tirar esse troço. Cara, tá com cheirinho de novinho aqui dentro. Porque é novo, 2016. Olha que é boa. O airbag estourou aí, cara. E os caras só cortaram ele pra tirar do caminho. Olha aí. Viu? E eu fiquei pensando, cara, como é que é? Por que que o airbag estourou, né, cara? Deu vir aqui embaixo, porque não tá batido em lugar nenhum. Olha aqui, ó. O cara passou por cima de alguma coisa aí. Olha aí, cara. Estourou aqui o link arm. Mas esses caras são relaxados. Do outro lado também, cara. Olha lá, ó. Tão vendo o link arm? Estragou. Radiador. Tudo ferrado. Isso que dá, cara. Quando o pai é rico e dá um carro desse pro filho dele, olha o que acontece. Não cuidam, cara. Quando tudo é dado na mão, você não valoriza. Incrível, cara. 2016, jogado aqui, cara. Esse carro hoje vai vender aqui dentro. É um carro que vale novo, 22 mil dólares. Vai vender hoje aqui por uns 14. Deixa eu só ver rapidinho, porque eu posso estar dando informação errada. Eu quero que vocês saibam certo o que eu estou dizendo aqui. Details, specs. Vamos chegar aqui. Ele vale 27 mil dólares. Ele vale 27 mil dólares novinho da Silva. Tá bom? 30 milhas por galão, 6 cilindros, 3.6 litros, 8 velocidades. Carro muito massa, cara, que tá aí, ó. Mas se ele vale 22, quanto que eu falei mesmo? 22 eu acho que eu falei, não sei. Vai vender super barato hoje, cara. 14 mil dólares, sei lá. Ele sai daqui hoje, só por causa da frente dele. Mas isso daí, pessoal. Chrysler, não sei o que tá fazendo esse carro aqui. Quer dizer, eu não tô muito correndo atrás de carro de lixão hoje. Tem alguns só que estão aqui na minha lista. O Mercedão é um deles. Se sair por quinhentão, eu levo. E também aquele Lincoln que tá lá por 100 dólares, eu levo ele. Daí tem um carro que tá precisando de um clutch, que é a marcha, né? De trocar a marcha. É esse Hyundai Tiburon. Hyundai Tiburon. Vamos ver aqui. 2006 com 123. Tá bacaninha. Só que o clutch, isso aqui, ó, tá estragado. Tá bacaninha, bem cuidado por dentro. Você vê bonito. Também carrinho pra dar ferro, né, cara? Então, por isso que o clutch estragou. Praticamente foi por causa disso. E aquele Ram ali, cara, se esse motor não tivesse desse jeito, que tá com 196 mil milhas também, né, cara? Tá ali, cara. Vixe.
fumaça até dentro do carro. É isso aí, pessoal. O que eu vou fazer? O leilão já vai começar daqui a pouquinho. Vou entrar lá dentro. Vamos ver se eu consigo aqueles carros que eu fiz o vídeo ontem pra vocês. Os carros tomados pelo banco. Vamos ver se eu consigo comprar pelo menos um deles, cara. Não sei. Vocês querem continuar comigo aqui? Vamos junto. Ver o que tem de bom aqui, cara. Olha que carrão aqui, ó. O Infiniti. Isso aqui o que que é, cara? Infiniti. Não sei, cara. Não sei muito de Infiniti. Q... Ó. QX56. QX56 Infiniti. 2011 com 77. Tá novinho da Silva. Você viu, cara? Saímos do lixo para o luxo. Outra coisa. Somente com 77 mil milhas. Preciso trocar o óleo do motor. 4x4, tudo aqui. Neve. Não sei o que mais. Sunroof. Tem os ventos lá atrás pro ar-condicionado e tudo mais. Bancos de couro. Muito bonito, cara. O carro tá bacana, cara. Gostei do interior dele. Esse detalhe com a madeirinha aqui assim, ó. Bacana. Alto-falante da Bose. Tá quebrado o vidro ali. Cara, imagina uma viagem larga, cara. Você sentado numa nave dessa aqui, vai embora, cara. Deve tomar gasolina, cara, mas... Pô, cara, a família vai lá atrás numa boa. Bacana. Vamos ver quanto é que ela vale, cara? Tô curioso. Vamos ver quanto que essa, que esse carro vale. Vamos. Talvez ele pegue aqui melhor. É, pegou. Details, specs. 5.6 litros, 2011, 8 cilindros. Se eu fosse vender ele em casa, $30 mil, ele vale 62 mil. Se eu for trocar ele, entregar ele no concessionário, eles vão me dar 27.500 por ele, tá bom? Então você pode crer que ele vai vender hoje aqui por uma média de uns 23 a 25 mil dólares. Mais ou menos por aí, tá bom? Carraço. Seria legal se eu pudesse encontrar pra vocês aquele Audi Q7. Vocês queriam ver? Aquele outro tava muito batidão lá, cara. Outro Challenger aí. Escalade. Carraço demais. ESV. Cadê a... Por que a rampinha não baixou, cara? Bonitão, né, cara? Mas a... Aquele Infiniti ali, ó. Coisa de louco, cara. Coisa de louco, cara. Aqui tá um Dodge Ram 1500. Aqui tem um Audi 4 2014 com 10 mil milhas. Allroad. Allroad. Não sei se vocês já viram esse tipo de carro. Nunca escutei desse carro. Allroad. Tá com cheiro ruim. Subaru Tribeca. Nunca me pediram por esse Tribeca. Suburban. Carro muito bom. Aqui tem um Odyssey. Mini 2009 com 5. Esse aqui é o Range Rover Sport
2009,59. O carro sobe, cara, você viu? Olha lá, ó. Sobe e desce sozinho, cara. Massa! Fazer trilha com ele, cara, legal. Querem saber quanto que custa? Vamos ver. Details. Que? Esse carro aqui vale $18.000 em concessionária, 18.000. 8 cilindros para eu vender, dá para vender por 17. Ó, novo, novinho da Silva. Ele vale $60.000. Tá bom? Então esse carro tem que ser vendido hoje aqui por entre 12 a $15.000 para você poder vender ele por 17, 18. Tá bom? Tem até policial aqui dentro hoje, estão vendo aí? Vamos ver aqui, o que isso aqui me pedem pelo Volkswagen também. Aqui o Jetta. Armada, carrão louco da Nissan. 2010 com 63 mil milhas. É isso aí, pessoal. A gente vai começar o leilão. Já estão lá dentro, lá, pessoal. Deixa eu sair correndo aqui para eu poder apostar naqueles carros de ontem, tá bom? Pessoal, fiquem com Deus. Obrigado a todos vocês novamente por estarem inscritos no canal, a compartilhar os vídeos, deixar seu joinha e tudo mais. Falou, pessoal. Obrigado também por todos estarem aí juntos ainda na corrente de oração pela mamãe Troll pelas próximas 3 semanas, tá bom? 3 semanas mais. Aqui estamos em abril 21. E é isso aí, cara. Vamos entrar lá dentro. Vocês já estão se armando lá pra começar a fazer dar os seus lances, né? Vamos nessa. Tchau, tchau, pessoal. Fique com Deus, todo mundo. Tchau, tchau.